complicando. Leandro Cearense tem espaço para o chute colocado. Que golaço! Gol! O Paysandu, golaço de Leandro Cearense! Leandro Cearense arranca aplausos do técnico Dado Cavalcante. 33 minutos, o Paysandu tá ficando com a vaga. Se o Remo fizer mais um, tem pênaltis. O Ítalo perdeu pro Leandro Cearense do giro. Vai embora, Leandro Cearense. Quem sabe? Pra matar! Rolou! Gol! Leandro Cearense rolou! Eu tô te vendo na final, papão! Capanema. Veio o grito do banco para mandar a bola na segunda trave. O Capanema mandou. Palmeco do desvio. Leandro Cearense. Gol! Leandro Cearense. Nos últimos segundos. Subiu e subiu muito. E o Boa Esporte insiste pela direita. Acaba desarmado. Tenta fazer o drible ali o Leandro Cearense. Quatro mandou seguir. Bom passe para a chegada do Edinho. Invadiu a grande área. Bateu por cima. Golaço! Contra-ataque que começou com o Leandro Cearense, disputando bola. Um belo passe, uma assistência. Um toque preciso com o pé direito do torcedor. Olha a chegada pela esquerda, o cruzamento para Leandro Cearense. Gol! Do Paysandu! Leandro Cearense chama a torcida para a festa.
torcida do Paysandu canta no Mangueirão. Leandro Cearense, pé direito na bola, bateu! Gol do Paysandu!